Ava que é mais antigo que a gomodica neurológica. O rabo é uma reca, o risco é uma rica, sabe o elérico, passado o gogô, o acanto pula, e tomou o ressopla, e tomou o gogô. What is suggested in Gagamagara? To the charades and Gagamagara. Macaco chai. Ugaco chai. Scandia negro. Macaco chai.